linda do YouTube, no vídeo de hoje vim falar de mais um recebido. Pois é, gente, quem me acompanha aqui no canal sabe que eu recebo bastante produto da loja Compra Certa. E a Compra Certa agora fez parceria com a Montilese e me mandou um monte de coisa maravilhosa. Eu sempre estou mostrando em primeira mão lá no meu Instagram, então me segue no meu Instagram. Se você não me segue, é @lopes.valdelice. Vai lá, porque em primeira mão eu estou publicando por lá para você ficar aí ligadinho e sabendo, gente. Dessa vez eu recebi da Multilaser essas escovas que eu tava querendo demais, gente, testar essas escovas elétricas. É da Multilaser, como vocês veem, ela vem assim e vem com duas escovinhas, tá? Já vem com refil aí pra você guardar e utilizar quando precisa, gente. E eu vou mostrar ela aqui pra vocês com mais detalhe. Eu tenho uma aqui já aberta, tá? Ó, ela é assim, como vocês podem ver. Aí tem esse suportezinho para você deixar aí no seu banheiro, né? No seu suportezinho. E tem também a capinha de proteção da sua escova. Aí veio também, né? Como vocês podem ver, aqui o refil já para você. Então, deixa eu falar um pouco dessa escova para você. Ela é a minha, no caso, ela é a pilha, porque tem umas que são recarregáveis, né? Coloca no lugar, ela recarrega. Essa não, essa é a pilha. Então, você vai precisar de duas pilhas dessa daqui. Você vai colocar, ó, duas pilhas dessa, tá? Não é essa marca, tá, gente? Você pode usar a marca que você quiser. É esse tamanho, então vai duas pilhas aqui dentro. Aí você só vai colocar, encaixar, aí coloca o seu creme dental de sua preferência e liga aqui, ó. Dá pra ouvir o barulhinho, né? Você pode aumentar também a intensidade dela aqui embaixo e ela vai fazendo a escovação. Aí ela vai fazer esse barulhinho, tá, gente? E depois ela para. Tá no volume mais forte agora. Vou diminuir. Aí ela vai, escova esses dentes, aí ela dá uma paradinha, depois ela volta de novo. É, dura mais ou menos em torno de 2 minutinhos, que é o suficiente para você escovar os seus dentes e automaticamente ela para sozinha totalmente, tá? Quando dá o tempo, ela vai para totalmente. O que eu achei dessa escova, gente? Logo no começo eu estranhei bastante, não vou mentir para vocês, porque olha o tamanho. É bem diferente, né? Essa é bem, bem maior, né? A quantidade de colocar também o creme dental. E essa aqui, ó, bem menor. Então, eu achei. No começo, eu achei bem, bem estranho, porque leva muito pouco creme dental, né? E não faz tanto espuma, porque leva uma quantidade pequena. Então, essa foi a diferença que eu achei, assim, estranhei no começo. Porém, ela limpa muito bem. Você sente seus dentes bem limpo. Ela pega as partes bastante da sua boca. Bem melhor, gente. Eu nunca percebi isso, que uma escova com esse tamanho bem menor e arredondado consegue pegar os ângulos mais difíceis, né, da nossa boca e pega, como ela é mais pequena, ela pega mais detalhe e acaba limpando muito melhor do que essas outras escovas comuns. Então, eu gostei muito, gente, por isso que eu trouxe essa dica para você. Vale muito a pena. Aí na sua casa também, o que você pode fazer? Você pode compartilhar essa parte com outra pessoa, certo? É só retirar e a outra pessoa já tem o refil dela e vem e coloca aqui. Então não é obrigado cada pessoa ter um. Você pode comprar um e só os refil aí para todo mundo da sua casa usar, porque vale muito a pena também. Isso aí é bem mais econômico. Porém, também o preço não é tão caro. Se eu não me engano, o preço dessa escova está lá na loja Compra Certa. Eu vou deixar passando aqui, mas já 33, 30 e poucos reais é o valor dessa escova. E como eu já falei, se você quiser também, pode comprar só uma e os refis à parte e todo mundo na sua casa usar, porque eu gostei muito, vale muito a pena, tá? A gente sente uma escovação muito melhor nos nossos dentes, os dentes ficam muito mais bem limpos. Então, essa foi minha dica de hoje, gente. Essa daqui, como eu já falei, é da Multilaser, tá? Então, ele ajuda a clarear, limpar e massagear os dentes. É isso que ela promete, realmente eu senti isso nos meus dentes, os dentes bem mais limpos. A gente chega, percebe isso. Eu só senti falta mesmo, não vou mentir, do creme dental, né? Dá vontade de colocar mais pelo fato da escova ser um pouco menor, levar uma quantidade menor, né? Mas ela limpa muito bem. Então, esse foi meu vídeo de hoje, gente. Essa é a minha resenha de hoje com minha escova elétrica aí da Multilaser, tá? Quem quiser mais produtos da Multilaser, pega aqui, ó, no box de informação, o link da loja Compra Certa. Chegando lá, tem muita variedade, muitos produtos, muitas lojas envolvidas dentro dessa loja Compra Certa. Você clica no link para entrar na loja, você coloca seu e-mail. Aí você pode explorar tudo que tem de maravilhoso nessa loja Compra Certa, gente.
Então, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou e é novo por aqui, eu te convido a se inscrever no meu canal. Tem um botão vermelho aqui embaixo, você clica nele. Em seguida, aparece o sininho. Você clica nesse sininho para confirmar a inscrição, hein? Não esquece de clicar muito em gostei. Compartilhe também essa dica aí maravilhosa dessa escova aí, que não é tão cara, que eu achei que fosse mais cara, com todo mundo aí que você conhece, que vale muito a pena. Como eu estou dando a dica para você, dá essa dica para todo mundo, tá bom? Então, vou finalizando o vídeo de hoje por aqui, deixando aquele super beijo carinhoso e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Super beijo!